E hoje tem um mutirão de serviços para a população em Aparecida de Goiânia. Vamos com a Larissa Dourado, porque são mais de 100 serviços, né, Larissa? Exato, viu, Nayara? O serviço do mutirão de edição de número 39 aqui em Aparecida acontece aqui no Pontal Sul 2. Nós estamos aqui com toda a equipe que está trabalhando, né? Toda a estrutura montada aqui nesse colégio, a Escola Municipal Túlio Costa, que fica na rua Remo, esquina com a Avenida Itamaraty, aqui no número 54, quadra 54, aliás, Pontal Sul 2 em Aparecida de Goiânia. São mais de 100 serviços e para trazer mais detalhes com a gente, converso ao vivo agora com o Júlio Lemos, que é o secretário executivo do mutirão. Tirão, bom dia para você, bom Júlio. Dia. Conta pra gente, hoje quem chegar aqui, até que horas pode procurar os serviços e quais os serviços oferecidos? Até as 15 horas nós estaremos à disposição da comunidade para atender vários serviços, como a Larissa disse, entre eles a oftalmologia, encaminhamento do mercado de trabalho, CAD único, passaporte do idoso, castração de animais, odontologia. Então, são vários serviços à disposição, até clínico geral nós estamos tendo e pediátrico também. E o mais legal é que amanhã também tem atendimento. Que horas começa, que horas termina? Amanhã nós começaremos às 8 horas e iremos até às 13 horas, né, aqui, estando aqui no colégio. É a oportunidade que a população tem de aproveitar os serviços oferecidos pela Prefeitura. E o detalhe, né, Júlio, que os trabalhos não começaram hoje, né? Vocês já estão já atendendo aí não só o Pontal Sul, mas outros 9 bairros, né, com outros serviços. Quais foram os serviços ser realizados durante a semana? O gabinete do prefeito fica aqui uns 15 dias. Nós começamos no dia 17, com vários serviços de tapa-buraco, recapeamento, iluminação pública, toda sinalização de trânsito. Quer dizer, todo serviço que a prefeitura tem no seu dia a dia, nós já deu do 17, nós estamos praticando aqui nessa região. Eu estava conversando ali com o pessoal antes de a gente entrar ao vivo e os moradores estão bem agradecidos, viu, Júlio? Porque muitos serviços que às vezes têm um prazo maior, né, para conseguir, por exemplo, serviço de oftalmologista, outros serviços até mesmo, que às vezes tem que agendar e aguardar, porque são muitas pessoas aqui em Aparecida, né? Acaba que aqui, quando tem um mutirão, esse serviço chega mais rápido à população também, né? É verdade, né? Facilita, porque muitas pessoas não têm condições de ir para o centro, procurar o serviço da prefeitura. Aí o prefeito determina, o prefeito Vilmar Mariano determina para nós que todos os nossos serviços, todas as secretarias, têm que estar presentes para facilitar a vida do morador aqui da região. Então é uma grande oportunidade, são mais de 8 setores, né? E vem pessoas de vários lugares do município, né? Aqueles que sentem mais fácil, tem um parente aqui, aí vou lá no meu parente almoçar e aproveita e vem aqui para o nosso evento. Muito obrigada, viu, Júlio? Vou agradecer você aqui. A gente vai dar uma andada aqui para mostrar como é que está o movimento, viu, Nayara, aqui desse atendimento aqui. Ó, o movimento é intenso, muitas pessoas participando, chegando a todo momento. A gente vê aqui o fluxo de moradores, né? Inclusive parece que o prefeito também chegou. Vou conversar com a senhora, bom dia. Ficou sabendo do mutirão como, minha senhora? Pela televisão, pela internet? Não, foi por amigos mesmo. É? E aí veio procurar qual serviço hoje? Eu quero fazer um óculos. Né? Vai passar pela consulta e depois fazer o óculos. Isso. Tá certo, então. Obrigada. Então, esse é só um dos serviços, viu, gente, aqui em Aparecida de Goiânia, no Pontal Sul, nesse mutirão de número 39 que acontece hoje e amanhã aqui em Aparecida de Goiânia. Tá certo, Larissa. Obrigada pelas suas informações. Um ótimo dia aí.